Gente, eu tô tentando gravar esse vídeo já faz um bom tempo, mas eu não tô conseguindo me apresentar. Não tô conseguindo arrumar uma apresentação, um início para esse vídeo. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou explicar o que que tá acontecendo e não vou tentar explicar tanto dos personagens. Esse vídeo não é para apresentar os personagens. O que eu preciso aqui é o seguinte, é que você saiba que o The Hanging Baby Turlunine é um personagem de DPS, tá? Isso aí você pode pesquisar em outros vídeos. Eu quero que você já saiba quem são os personagens que eu vou estar falando agora. O The Hanging é um personagem do Caminho da Destruição, é do elemento imaginário, e a Fuxuan é um personagem do Caminho da Preservação, o elemento dela é Quantum. Ela é uma personagem de sustain, ela não é uma personagem de dano, assim como é o The Hanging. O que eu quero explicar aqui agora é a treta que tá rolando lá fora e que eu espero que a rapaziada daqui não absorva essas informações, porque tem muita coisa errada que estão passando e isso não é legal. Isso não é nem um pouco legal e pode trazer uma baita confusão. Isso pode estragar sua conta se você seguir as ideias de outras pessoas, principalmente as coisas erradas que estão dizendo lá fora. Primeiro, o que que tá acontecendo? The Hanging Baby Turlunine, a gente sabe que ele é um personagem que vai gastar muitos pontos de perícia, tá? A gente sabe que ele é do elemento imaginário e tal, legal. Não temos personagens de DPS, né? Não temos personagens focados a dar dano nesse elemento, o que é muito bom também pro The Hanging. Mas seguinte, a treta que tá rolando com ele lá fora é assim: estão comparando ele com outros personagens de DPS, né? Outros personagens focados em dar dano, sabendo que o The Hanging é o primeiro que tem alta capacidade de dar dano nesse elemento imaginário. Então, isso é uma coisa que não tá batendo muito legal, sabe? Tipo, não fica bom você comparar um personagem de um elemento com um personagem de outro elemento, sabendo que os dois têm foco em dano. Porque as mecânicas, elas podem simplesmente ser jogadas fora, elas podem ir pro saco se alguma coisa acontecer. Eu vou dar um exemplo. Imagina você tem um personagem de um elemento sendo, sei lá, água. E aí você vai bater num bicho que a imunidade elemental desse bicho é água. Num caso, entendeu? Não vai ficar legal. Ou seja, esse personagem que pode ser o personagem mais forte do jogo, ele simplesmente vira um peso de papel. Ele não vai fazer nada a partir do momento que o inimigo é imune ao elemento dele. Sabe? Então, isso é uma coisa que está acontecendo com o Dunhang, comparar ele com outros personagens de outros elementos. Eu não acho que isso é uma situação que bate, uma situação que casa, tá? E estão usando isso como argumento para tipo, ah, você deve ou não deve puxar, né, invocar em tal personagem. Isso não está sendo legal, tá? Essa é a treta que está rolando com o Dunhang e eu espero que essa informação tenha ficado clara. Sobre a Fuxuan, que vai ser o segundo banner da atualização 1.3, a treta com ela está sendo diferente. Por quê? A Fuxuan, apesar de ser um personagem de preservação, ela vai ter algumas mecânicas que são além do caminho dela, o que é muito bom. Que é muito bom. Por exemplo, uma personagem que consegue dar taxa crítica, sabe? Uma personagem que consegue ter uma imunidade, mesmo que seja por um turno assim, por uma aplicação, vai. Ela consegue ser imune a uma aplicação de controle de grupo, sabe? E não é só pra ela, é pro time inteiro. Claro que dá pra renovar e tal, mas a treta que tá rolando com a Fuxuan é a seguinte: tem gente usando como argumento assim, olha, já existe Luoka no jogo, já existe Bailu no jogo, pra que você vai puxar a Fuxuan? E não é bem essa a questão que deveria ser feita. A questão que deveria ser feita é o seguinte: se você não tem personagens que sustentam o seu time, que mantém os seus personagens vivos, aí sim vale a pena puxar uma Fuxuan. Porque, por exemplo, na minha conta eu não tenho Luoka, eu não tenho Bailu, eu só tenho Natasha pra curar, entendeu? Então, não, esse argumento não funciona, pelo menos para minha conta, e eu sei que para de muitas outras pessoas também, esse argumento não funciona para você não puxar na Fuxuan, para você não invocar uma Fuxuan, entendeu? Se falta sustain no seu time, você
O correto seria você puxar a Fushuan, até porque no banner dela terão dois sustains. Terá a própria Fushuan, que é 5 estrelas, mas também terá a Lynx, que é uma healer e é 4 estrelas. Então, tecnicamente, seria mais fácil de puxar uma Lynx, entendeu? Então, o banner da Fushuan, assim, em questão de valores, eu diria que o banner dela é um pouco mais valorizável do que o Danheng. Não dizendo que o banner dele é ruim, de maneira nenhuma. Se falta DPS na sua conta, se falta um personagem para dar alto dano, o Danheng vai te ajudar muito bem. Entendeu? Agora, não quer dizer que você tenha que skipar o Danheng, nem que você tenha que skipar a Fuxuan, e muito menos se você usar aquele argumento de, ah, dá para completar tudo no jogo apenas com os personagens de graça. O conteúdo histórico, sim, né? O conteúdo de história, sim. Agora, o Memória do Caos, aquele conteúdo que reseta, você talvez, assim, lá pra frente consiga fazer com os personagens que tem de graça no jogo, mas você vai penar e você vai demorar muito tempo do que você deixar de invocar em qualquer banner, entendeu? Deixar de invocar nos banners simplesmente para tentar passar com os personagens que já tem no jogo. Então é isso. A treta que tá rolando com a Fushuan é essa, sabe? De, ah, se já existem sustains no jogo, para que eu vou querer mais um, entendeu? Os sustains existem no jogo, mas não quer dizer necessariamente que você tem eles na conta. E outra, estão comparando uma personagem de preservação, uma sustain, com um personagem healer, que é o Luoka. O healer, ele vai curar o seu time. Ponto. Ele tem, pode ter algumas outras mecânicas, mas ele vai curar o seu time. A função dele é essa. A função da Fuxuan é sustain, é manter o time vivo utilizando as mecânicas dela. Por exemplo, ela tem um agro maior para receber ataques dos inimigos e também ela mitigar o dano, né? Que é o que estão dizendo. De, por exemplo, o inimigo vai e ataca sua Ting 1, ou ataca seu desbravador, ataca qualquer outro personagem. A maior parte do dano que esse personagem tomaria vai para Fuxuan. Ou seja, ela é uma personagem de sustain que tem muita defesa e muito HP. Ela tem muito HP, essa menina, ela é cavala. Então ela vai meio que tipo, ela vai pegar o dano praticamente quase inteiro que um outro personagem tomaria. Então sabe aquela sua Ting 1 que vive tomando porrada e morre, sei lá, em um tapa, dois do inimigo? Então, a Fuxuan vai resolver esse problema, porque além dela ter o agro natural, que já não é muita coisa, já que a Ting 1 vive tomando porrada, mesmo você tendo o cone do Gepard na sua sete de março ali do outro lado. A Ting 1 não vai morrer mais tão fácil assim. Eu acho que a Fuxuan pode ser uma solução. Claro, não tô falando dos times monoquanto, né? Mas como eu acho que já ficou explicado já essa parte. Luoka é um healer e ela é uma preservação. Então querendo comparar os dois de maneira que assim, o Luoka ele vai curar, ela vai ser o sustain. E também a função dela não é curar o time. Ela consegue ter umas mecânicas ali, eu acho que é no cone de luz. Assinatura dela, ela consegue ter umas mecânicas de curar o time em parte. Só que não é a função principal dela. Você não tem que pensar nela como uma healer. Entendeu? O caminho é diferente, a função é diferente. Ela vai mitigar o dano. O Luoka, ele, enquanto ele cura um personagem, ela pega o dano que o personagem estaria tomando para ela. Isso é muito bom. Entendeu? Se o personagem tem, sei lá, vai 1.000 de vida e ele tomaria 1.500, em vez dele tomar 1.500 e morrer, a Fuxuan vai pegar a maior parte desse dano, e aí o personagem que tá ali com 1.000 de vida sobrevive. Entendeu o que eu quero dizer? Entendeu um conceito da Fuxuan? Como que ela salva o time? Como que ela salva o time? É isso aí, a treta que tão plantando com ela lá fora é essa, de comparar ela com personagens de outro caminho. E assim, como os dois banners da atualização são o Danheng e a Fuxuan, tem gente falando em skipar. Por que que você não deve invocar na 1.3? Por que que você deve invocar na 1.4? Sendo que já saiu que os personagens da 1.4 serão a Jingliu e a Topaz, e são dois personagens que, pelos caminhos, devem ser personagens que vão dar dano. A Jingliu é do caminho da destruição, ou seja, ela vai dar dano assim como o Danheng. E a Topaz é do caminho da caça, que é o mesmo caminho da Sylli, então ela também deve dar dano, apesar de ser alvo único, ela também deve ser focada em dar dano. Então a atualização 1.3 tem novidades, entendeu? Tem novidades que merecem a sua atenção, principalmente se você tem uma conta nova, se você tá voltando a jogar assim como eu voltei uns tempos atrás. É isso aí que tá rolando, entendeu?
E a minha opinião é o seguinte, não caia nos argumentos errados de que ah, você pode completar o jogo apenas com conteúdo de graça. Você talvez até consiga, só que você deve levar, sei lá, o dobro de tempo que uma pessoa que invoca personagens de banner, que faz um gerenciamento correto da conta, demoraria, entendeu? Então, pega os personagens que você gosta, mas não pensa que só DPS cuida desse jogo. Você vai precisar de uma cura, você vai precisar de uma defesa, um escudo, um sustain. É isso aí que tá rolando, entendeu? Esse vídeo eu não sei se ele vai ficar grande, eu já errei essa gravação várias vezes, então eu tentei começar de alguma maneira que eu pudesse ir direto ao meu argumento. Sacou? Então acho que é isso aí, rapaziada. Bebam água, não façam besteiras, até o próximo e se possível comenta aí. Pra eu saber o que que tá passando aí na sua cabeça, qual que é a sua opinião sobre o que tá acontecendo? Ainda bem que essa treta tá só lá fora, o pessoal aqui não tá comentando isso, o pessoal aqui tá fazendo uma coisa certa, que é o seguinte: eu vou invocar em tal personagem porque eu quero, porque eu gosto ou porque eu preciso de tal função na minha conta. Eu preciso dar dano, eu vou no Dunhang. Eu preciso de sustain, eu vou ter a Fuxuan, que é o segundo banner, e ainda vou conseguir a Lynx, ou seja. São quase duas sustainers, né? Eu não sei se a Lynx vai aposentar a Natasha, mas vai ser um belo banner, os dois serão, com certeza, né? E é isso aí. Se possível, dá aquela comentada aí pra eu saber o que que tá rolando, né? E até o próximo.